fever, on prépare qui s'ignore. Pour sortir de ma torpeur, chante tous très très bien fort. Tem gente aqui no Brasil. Tá bonito, hein? Meu querido, tá gravando eu. Meu, a coisa surgiu praticamente de um sonho, né? Porque meu marido colecionava arte, quis fazer um instituto para deixar esse acervo de uma maneira conservada e que todos pudessem ter acesso a isso. E daí surgiu também o projeto Pintou a Síndrome do Respeito, que são jovens com síndrome de Down e ou deficiência intelectual, que esses artistas dão aula e passam a técnica deles para esses jovens. Vou passar para você. Esse é o seu? Esse. Esse é o seu, né? Tá vendo meu nome aqui em cima? É o meu aqui. As nossas oficinas, elas acontecem em três momentos. Então, a primeira parte são as pedagogas que fazem o planejamento e a gente faz essa atividade, que são jogos, atividade de movimento. A gente faz um aquecimento para a atividade de produção. Alô, alô, é eu. Eu tô ouvindo aqui, falando aqui. Eu tô ouvindo, tô falando, viu? Tô ouvindo, hein? Essa oficina aqui, ela tem o artista, que é o Toyota, né? Então a gente bola um projeto baseado no trabalho dele e traz esse desafio para eles. Vem cá, Romeu. O que, que eu posso falar de você? O que, que você acha que eu posso falar de você? Não sei o que dizer, não. Hã? Não sabe, né? Eu sei, mas eu não sei o que dizer. Então, o Romeu é bem esse exemplo que eu falei, né? De, quando a gente traz a proposta, tem muita resistência, né? De um novo, então assim, a gente tem que convencer, né? O vínculo afetivo facilita isso. Então quando ele confia na gente, a gente consegue chegar neles, né, cara? O Romeu, a gente até ficou assim um pouquinho mais surpresa, porque ele assim, ele fala tudo, mas eu senti assim que ele teve uma grande empatia pela Olga. Ele sabe, ele não me conhecia não, né? Essa Julieta dele agora. Então, eu fiz a frota, viu? Colocou os dois? Eu canto com a professora, a Liane. A professora minha é diferente. Celebrisha. Um bem mel. Eu acho que além, às vezes a gente pensa assim, olha, o quanto eu tenho que acrescentar na vida deles, mas eles acrescentam muito nas nossas vidas. A gente consegue ter uma visão um pouco diferente de tudo isso. A gente sabe como lidar com esses caras aí. Agora é você, né, cara? É isso aí.